Morreu o rapaz de 24 anos, que teve 72% do corpo queimado pelo ex-cunhado em Bocaiúva. Nós acompanhamos esse caso aqui no Balanço Geral. Marcelo Douglas da Silva estava internado em coma há quase 2 meses na UTI do Hospital das Clínicas aqui em Montes Claros desde o final de julho. O autor, de 47 anos, ateou fogo na casa da ex, porque não aceitava o fim do relacionamento com a irmã da vítima. Balança aí. Morreu o rapaz de 24 anos que teve 72% do corpo queimado pelo ex-cunhado em Bocaiúva. Marcelo Douglas da Silva Pereira estava internado em coma na UTI do Hospital das Clínicas em Montes Claros desde o final de julho deste ano. A morte foi confirmada na madrugada do último domingo. A vítima foi sepultada no mesmo dia. De acordo com as investigações, no dia do crime, em 22 de julho, Marcelo estava dormindo quando o ex-cunhado ateou fogo na casa em Bocaiúva. As chamas atingiram o sofá onde a vítima estava e outros cômodos do imóvel. Por conta da gravidade, ele foi transferido para o Hospital das Clínicas em Montes Claros, onde permaneceu internado. No dia 15 de agosto, quase um mês após o crime, o delegado do caso concedeu entrevista para a imprensa e falou sobre o andamento da investigação, que apontou que o suspeito, um homem de 47 anos, também teria a intenção de matar a mãe e o tio da ex-namorada, que também estavam na casa. A vítima, ela estava retornando de uma região de zona rural, juntamente com um irmão e um amigo, e foram até uma padaria lá no bairro onde eles moravam. Quando a vítima entrou nessa padaria, deu de frente com o investigado, né? Que diante, assim que encontrou com ela, foi a puxando pelos cabelos, agredindo com chutes, socos. E o irmão, quando viu aquela situação, resolveu intervir e entrou em luta corporal com esse investigado. Foi separado, né, essa briga, essa luta corporal entre eles. E o investigado olhou para a ex-companheira e falou: eu vou matar você e sua família. Na ocasião, o homem foi até a fazenda onde trabalhava, pegou um galão de 5 litros e encheu com uma mistura de gasolina e óleo. A ação foi flagrada por câmeras de segurança que ajudaram a polícia a desvendar parte do crime. Depois que saiu da zona rural, o homem foi até a casa da ex, onde cometeu as tentativas de homicídio de forma cruel. Chegando na casa dela, ele já sabia da rotina da família, sabia quem estava lá, sabia que a vítima estava lá, sabia que a mãe da vítima estava lá e que o tio e o irmão dela estaria lá. Então, ele pegou aquele galão, derramou uma parte do combustível na frente da residência. E a residência era um caso muito humilde e tinha uma pequena janela na parte da frente da casa. E foi e lançou parte desse combustível por essa janela. O irmão da vítima, né, o ex-cunhado do investigado, estava dormindo num sofá à frente dessa janela e foi acordado com esse combustível que estava sendo jogado nele. Então, quando ele acordou, se levantou. O investigado, então, arrombou a porta da frente e deu de frente com o ex-cunhado. Quando ele deu de frente com o ex-cunhado, ele falou para o ex-cunhado: não era você que eu queria, mas já que é você, pegou o galão de combustível e jogou a gasolina no corpo desse ex-cunhado e ateou fogo. Segundo as investigações, o homem cometeu os crimes porque não aceitava o fim do relacionamento de apenas 5 meses com a jovem de 21 anos. O autor já tinha diversas passagens por violência doméstica. Em 2007, em Esmeraldas, ele agrediu uma ex-namorada que chegou a desmaiar. Na mesma cidade, 7 anos depois, ele também agrediu outra ex-companheira. Na ocasião, subiu em um trator e tentou atropelar a mulher. Além disso, derrubou parte da casa da vítima. O investigado foi preso preventivamente no dia 13 de agosto na cidade de Divinópolis. Após o crime, ele fugiu de carro para a região centro-oeste do estado, onde tinha inclusive conseguido emprego em uma outra fazenda. Ao ser questionado pelos policiais, o homem permaneceu calado. Na ocasião, ele foi autuado por uma tentativa de feminicídio e 3 tentativas de homicídio. Agora, com a morte de Marcelo, o homem deve responder também por homicídio qualificado.
É impressionante, né, gente? A situação que leva as pessoas a cometer esse tipo de crime. Ah, mas não aceitava o término do relacionamento. Mas tinha outros casos também de agressão. Ele, depois desse crime aí, ele acabou fugindo, né? Foi encontrado, ficou calado, não quis falar nada. Mas agora, pensa, com a morte, né, do ex-cunhado, vai ter que responder agora por homicídio qualificado. Porque estava, né, respondendo por tentativa de feminicídio, também respondendo por tentativa de homicídio. E agora com a morte do cunhado aí, ó, que teve muitos por cento do corpo, mas quase 80% do corpo queimado, acabou não resistindo aos ferimentos, depois de 2 meses internado, acabou falecendo. Agora, né, o suspeito vai responder por homicídio qualificado. Pensa, não aceita o término do relacionamento e acaba, né, ameaçando, né, além da ex-companheira, né, acabou misturando gasolina com óleo aí, ó, e pôs fogo aí. Gente, uma covardia, uma brutalidade, uma barbaridade que chocou as pessoas pela frieza. Né? E as imagens acabaram capturando aí a parte da ação desse suspeito. Olha como é que ficou o sofá onde o ex-cunhado estava deitado. Ó. Né? Ele não aceitava o término do relacionamento e acabou, né, tomando essa atitude aí. Ainda tentou tirar a própria vida. Né? Agora pensa, gente. Você pode resolver a situação de outra forma, né? E não assim, tá certo? Me ajuda aí, agora vai ter que responder, tá?